Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje com nosso querido amigo Velocino, vice-presidente do Vinho em Luz, em Porto Alegre. E nós vamos falar sobre a educação, Velocino. A criança ou adolescente que não foi bem instruída pelos pais, ela será responsável por seus delitos? É verdade, porque esse espírito também escolhe as provas por que vai passar. Na nossa sociedade há um princípio da responsabilização que decorre da escolha livre das suas condutas. Então, a responsabilização está ligada diretamente à liberdade das escolhas. Só não é responsável aquele que tem coacta a sua possibilidade de ação. Aquele que não pode por vontade própria realizá-la. Agora, todo aquele que realiza por vontade própria, mesmo tendo ouvido do pai uma determinada conduta, sim ou não, mas na hora de agir, ele age com propriedade, ele age por conta própria e aí responde por essas ações. Mesmo sendo pequenino, porque hoje nós vemos, por exemplo, a criminalidade infantil começa muito cedo, né? É por isso que nessas situações a própria legislação cuida de proteger essas pessoas com uma maturidade acanhada em relação aos adultos. Porque muitas vezes os adultos podem se valer dessa condição, vamos dizer assim, dessa condição desse pequeno, para promover uma determinada ação criminosa. Então quem vai responder é o adulto e não a criança. Então a legislação é sábia nisso, ela protege a criança, protege o adolescente, porque ele não tem uma estrutura formada adequadamente de convicções, de valores, de crenças, para ele responder completamente pela conduta dos seus atos. O que dizer de jovens que praticam crimes, mas que conviveram com bons exemplos e receberam os ensinamentos das leis de Deus? Porque nós vemos que muitas vezes foram educados dentro da religião. É verdade. Então a gente percebe que esse é um exemplo muito claro do processo reencarnatório. Os extremos são: se um espírito reencarna num lar que seja um lar inquieto, desequilibrado, e ele se sobressai com equilíbrio e valores, e que a gente observa que ele não retirou daquele lar esses exemplos, isso é um atestado do processo reencarnatório. Esse espírito já traz esta evolução espiritual. Quando o inverso acontece, é a mesma coisa. Se ele vem num lar bem aquinhoado em termos de valores, e mesmo assim esse espírito tem dificuldades de se identificar com esses valores, ele vai continuar agindo como ainda são os seus impulsos espirituais. É decorrência das suas passagens anteriores. E como explicar na espiritualidade esses valores, por exemplo, do homem bomba? Ele, crianças, muitas vezes, e trazem incutido que isto agrada à espiritualidade. Como explicar isto, Velocino? Isso é uma imaturidade humana e gerado muito pelo um desamor ao semelhante. Infelizmente, por trás dessas ações está aquela intenção de agredir, de vulnerar o próximo, e não se dá conta que ele mesmo é um ser Se agride. extremamente vulnerável e se agride. Então ele vai perceber isso na espiritualidade. A divindade é sábia, que vai oportunizar ele esse descortinar dessa irrealidade que ele viveu no mundo espiritual, fazendo um novo futuro numa nova oportunidade. Como a sociedade num todo pode auxiliar esses jovens extraviados do bem? Porque nós observamos que mais cedo a criminalidade começa na juventude hoje, quando um progresso tecnológico está tão avançado, como nós podemos ajudá-los? Nós temos que ir ao encontro dessas almas. A gente não pode esperar que ele venha bater na nossa porta, no nosso portão, ou às vezes nos agredir, como seja aquela condição extrema. A gente tem que envolver. O exercício da fraternidade envolve isso, envolve muitas perdas. A gente não se dá conta, mas para que nós sejamos fraternos, nós precisamos ter perdas. Perdas até mesmo de tempo, perda de dinheiro, perda de poder.
Porque para ir na direção daquele que necessita, nós temos que doar o nosso tempo. Para fazer um projeto e uma proposta de renovação social, talvez nós temos que perder o nosso poder, nós temos que perder um pouco da nossa estabilidade econômica para procurar ajudar o nosso próximo. Então, essas situações ocorrem na sociedade também como um exercício que Deus oportuniza para que nós exercitemos a nossa fraternidade nesse crescimento espiritual. Muitos espíritas acreditam que fraternidade ainda é conviver com aquele ser que necessita, é dar bens materiais. Mas será que em grandes centros, como São Paulo, o Sul, como o Brasil, não outros continentes onde a pobreza é maior, ainda não é muito mais importante esta ajuda da fraternidade como educação? É verdade, nós precisamos resgatar nesses irmãos queridos a sua dignidade espiritual. Às vezes essa dignidade espiritual começa conquistando a sua atenção através de um prato de comida, e dali para frente nós vamos ter que avançar. O projeto não pode parar nesta fase, nessa etapa. Esta é apenas uma etapa de aproximação, de acolhimento, de conhecimento, de envolvimento, mas nós temos que recuperar a dignidade daquela alma sempre que ela queira e tenha vontade para isso. Como educar jovens que cometem abortos, usem drogas ou cometam outros tipos de crime? Primeiro, não julgando. Porque com o tempo é natural que aquela pessoa perceba a gravidade das suas ações. Qualquer juízo, qualquer condenação desse comportamento, vejo eu como pouco resultado efetivo. O amor é o que transforma. A possibilidade de crescimento, de fazer um novo futuro, uma nova caminhada, isso abre oportunidade e perspectivas de crescimento da alma. A culpa gera muitas vezes um remorso muito grande, uma estagnação da alma. Julgar não, amar, envolver, proteger para fazer um futuro diferente. Por que o uso de drogas entre os jovens tem aumentado tanto nos tempos atuais? Nós estamos vivendo um período de transição do nosso planeta. Há almas muito aflitas, a gente tem informações da espiritualidade, que muitas vezes esses espíritos percebem como uma última oportunidade, uma oportunidade renovada de permanecer nesse planeta com um novo paradigma, com um novo amanhecer, mas também ainda se encontram muito frágeis. E quando a gente não consegue resolver esses problemas internos, a gente lança a mão de ilusões, e a droga é uma grande ilusão. Agora, mais do que nunca, nós temos visto jovens, crianças até com depressão, essa tristeza, o medo do futuro. É isso que os leva à droga, ao álcool, que é uma droga também. E muitas vezes a gente vê jovens perdidos pelo sexo, mas sem compreender a razão de ser da sua finalidade. O jovem hoje está pouco educado neste sentido, destes perigos? Quando há um vazio na alma, um vazio existencial, ele procura preencher com aquilo que lhe pareça uma resposta mais rápida. Um prazer rápido. E a gente ainda vive as consequências de uma filosofia um tanto quanto do hedonismo, do prazer, da imediatidade de tudo. Quando a gente faz algum convite para alguém que vá fazer um trabalho de conhecimento interior, de religiosidade, isso é algo que leva muito tempo. Agora as academias de musculação estão cheias, por quê? Porque a resposta é mais rápida. Em 6 meses, 1 ano, o jovem já vê uma resposta. Claro. Agora, para um trabalho de renovação interior, de transformação íntima, de religiosidade interna, de mudanças de comportamento, isso leva anos. E a gente ainda vive nesta filosofia do transitório, do rápido, que as coisas trafegam dentro desta velocidade cibernética. Mas em termos de valores da alma, é uma construção demorada e a gente precisa perceber isso. E como os pais, então, podem, quando seu filho, criança, ainda jovem, está com depressão ou com algum transtorno psicológico,
podem perceber isto? Porque às vezes quando vai perceber já está na droga, a menina já está grávida e o pai não percebeu, nem a mãe não perceberam. É verdade, é porque muitas vezes falta aquele olho no olho, o contato diário, todo e qualquer sinal de mudança de comportamento, de amizades, como ele se relaciona com a família. Agora, quando nós perdemos esse contato com os filhos, de saber a hora que ele sai, a hora que ele vai voltar, se vai precisar da carona, quando ele volta em casa, a gente está acordado e olhar no olho dele e perguntar como é que foi a festa, o que tu fizeste lá, quem foram os amigos que estavam contigo. Agora, se a gente se despreocupa e diz, não, a vida ele já é maior, ele já sabe o que vai escolher, então a gente se alheia também a esta vida íntima e só percebe quando a gente avista na nossa frente a ponta do iceberg. E a gente não percebeu quando toda aquela formação gélida começou a se criar e estabelecer. Por isso o contato diário, estar presente na vida do filho, saber o que está acontecendo, conhecer as suas amizades, isso tem que ser um cuidado constante. O radar tem que estar sempre ligado. E hoje há muita falta de tempo dentro da família, o pai ocupado, a mãe também, o trabalho fora. A criança, quase que a educação está no computador, né? Isso será uma falha? É verdade, nós precisamos priorizar. O que, que é prioritário? Qual é a minha maior missão, minha maior tarefa aqui na Terra? Se eu escolhi de livre e espontânea vontade ter filhos, eu não posso descuidar dessa tarefa de educá-los, de bem conduzi-los. E para isso vai exigir muitas vezes determinados sacrifícios, até da minha vida profissional. Olha, eu gostaria de avançar aqui, mas tu vai avançar com que preço? Tu vais deixar de viver a vida do teu filho, o tempo do teu filho, o tempo de estar com ele, de conhecê-lo melhor em prol do teu sucesso profissional? Não, então nós temos que saber fazer as escolhas, colocar o que é prioritário. Tem uma pequena historinha, se me permite, querida. É o seguinte, era um professor, levou para os alunos uma vasilha de acrílico e mostrou essa vasilha cheia de pedras, uns cascalhos grandes. Os alunos olharam, o que vocês têm aqui? Perguntou o professor, um recipiente cheio de cascalhos. Aí ele derramou ali dentro mais uma brita fininha e encheu de novo com mais pedra. Vocês não me disseram que estava cheio de pedras? E agora? O senhor conseguiu colocar mais pedras aí dentro. Ele disse, mas não é só. Ele pegou um balde com areia e derramou aquela areia fina ali dentro. E agora não estava cheio? Os alunos se calaram. E a pá de cal foi que a Irina pegou um balde com água e jogou lá dentro. Ele disse, o que isso representa? Aí os alunos ficaram divagando, ele chegou e disse, não, na realidade isso representa as nossas opções. Se eu tivesse feito a inversão da colocação da água, da areia, da brita e do cascalho de forma inversa, botasse primeiro a água, depois a areia, depois a brita e por último os cascalhos, não haveria espaço para os cascalhos. Isso quer dizer o seguinte, que na nossa vida nós temos que colocar as coisas mais importantes primeiro. Vai dar tempo para tudo depois, para ir ao cinema, para sair com a esposa, para fazer uma viagem, para se dedicar ao emprego, mas primeiro as coisas mais importantes. Na formação do caráter, o que impede muitas vezes os pais e os responsáveis é não querer reconhecer que o caráter do seu filho não é aquilo que ele imagina que seja, o que ele gostaria que fosse. Uhum. Orgulho nosso, Orgulho, soberba nossa. Nós temos que reconhecer no nosso filho uma alma querida, temos que aprendê-lo a amar como ele é. Se Jesus fosse fazer essa escolha, certamente eu estaria fora dentro desse universo. Mas Jesus, como esse amor extremo, como ele nos disse, um só rebanho, um só pastor, nós temos que aprender nesta direção, porque o amor equilibra, o amor faz parte do crescimento espiritual e aquilo que a gente quer, a felicidade. Nós só encontramos a felicidade no exercício do amor. E por que estes filhos, com dificuldade tão grande, vêm aos nossos lares quando a mãe engravida e o casal fica procurando as melhores roupas, o melhor bercinho? Não imagina que essa criança possa ter um caráter assim. Por que isso? Para ajudar os pais a crescerem, a estudarem,
a olhar o pendor Muito dos bom. filhos e eles estudarem, buscarem a solução para aquela situação, para aquele conflito. E às vezes não é nos folguedos, como diziam as palavras antigas, né? Nas festas, nas viagens, nos movimentos sociais que nós vamos encontrar o crescimento espiritual. Às vezes a dificuldade, ela é a grande mola do crescimento espiritual. Então eles vêm com esse propósito de fazermos melhor. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô. Faça deste programa o mais querido da TV Aberta São Paulo. Vote e concorra a prêmios. Saiba mais em www.tvaberta.tv.br. Voltamos com Vida Além da Vida, hoje conversando com Velocinha. Por que a depressão e outros transtornos psicológicos são tratados por muitos como frescura pela grande maioria das pessoas? E que são esses estados das criaturas? Muitas vezes é físico, é realmente aquelas coisas que a criatura sente porque não tem o que deseja. Já há alguns estudos que mostram também que decorre essas depressões também de alguns distúrbios mentais, de alguns distúrbios, falta de alguma substância na estrutura cerebral, na bioquímica do cérebro, mas o espírito traz a causa, a gênese disso. Então, esse espírito, ele se fecha em determinadas situações, problemas, dificuldades da vida, e exigindo daqueles que estão à sua volta um carinho, tato adequado para procurá-lo trazer dessa situação, procurando apresentar novos estímulos, estímulos positivos de construção, e sem deixar com que eles fiquem alheios, nós fiquemos alheios a essa dor, a esse sofrimento. Então, é preciso envolvê-los, é preciso mostrar horizontes diferentes, oportunidades novas de crescimento espiritual, estar junto deles, né? Trabalhar com muito amor essas almas nesse padecimento. Muitos desses jovens que vão para a droga, que vão para o suicídio, começam pela depressão, né? É verdade. E a depressão, muitas vezes, ela é a matriz de um processo obsessivo, e a gente observa ali aquela tendência em fazer com que aquele espírito se recolha do seu envolvimento com os familiares, com a sociedade, com os amigos, e a pouco e pouco fazendo crescer nele uma ideia de autodestruição, como se essa autodestruição fosse possível de a gente consegui-la. Então eles vão fomentando isso na desgraça daquele espírito, infelizmente. Ultimamente nós vemos muitos jovens e crianças cometendo suicídio e crimes e se suicidam. Por quê? São espíritos que já trazem essas escolhas do passado. Isso se torna muito fácil e difícil muitas vezes de contorná-la, exigindo muita atenção, muito carinho. Porque tudo aquilo que nós realizamos ao longo da nossa vida, repetimos um determinado ato, ele cria um determinado instinto dentro de nós, tanto para o bem quanto para as relações autodestrutivas. O suicídio, muitas vezes reiterado, faz com que a alma venha a padecer desse fantasma do passado. Isso acompanha e exige um cuidado muito especial, esclarecimento, oportunidades de crescimento. Então precisamos orar muito por esses espíritos, acolhê-los nos nossos centros espíritas, as suas famílias, para recuperarem desse passado triste de cada um deles. Você acha que se evitaria muito suicídio se o jovem tivesse mais fé no futuro, no próximo, em Deus? É verdade, nós precisamos mudar
esta cultura que nós temos com relação ao imediato, como nós falávamos, a vida é aquilo que nós aparentamos, não aquilo que nós somos. Prazeres transitórios. Então nós ainda vivemos estas opções. E se a gente se descuida no processo de educação com os nossos filhos, com relação a esses valores que são eternos, a fazer escolhas, a observar as opções do mundo e poder eles identificar bem uma proposta muito transitória de uma proposta mais efetiva e eterna, então esse é o melhor processo educativo. Então esse é onde deve estar as nossas atenções, as atenções dos pais, dos educadores, dos evangelizadores, para mostrar aos jovens a superficialidade dessas escolhas extremamente passageiras. Esses prazeres transitórios, como o materialismo está incentivando, eles causam também nestes jovens esse desprazer de viver. Já que eu não tenho, não posso, então para que viver? Você acha que isso é uma... que atira o jovem a essa tristeza do suicídio? É verdade. Até mesmo aqueles que fazem uso e têm condições de fazer uso desses prazeres transitórios, na realidade a sociedade cria uma armadilha, a armadilha dos desejos. Esses desejos jamais serão na integralidade satisfeitos. É uma grande armadilha. É a sociedade do consumismo, onde nós perdemos aquela identidade com a simplicidade humana. Então nós temos uma sociedade do consumismo. Esse consumismo gera desejos e nós nunca estamos satisfeitos. Isso gera lucro. Então nós perdemos esta razão da simplicidade humana. E aqueles que veem nesses ídolos, que ostentam posses, riquezas, prazeres como ideais e não têm condições de atingir esses ideais, se frustram, se sentem menores do que os outros, vem um processo depressivo, a autoflagelação e destruição e todos aqueles incômodos. Sim. Que se seguem, né? O que fazer se o tempo passou e o filho se tornou indisciplinado e rebelde? Agora é uma realidade, já não é mais uma prevenção. Uhum. O que fazer? É a história do filho pródigo, né? Então, se realizamos as nossas ações, elas foram conscientes, a gente pôde alcançar aquilo que podia e que tínhamos a noção daquele momento e que agora a gente observa que talvez não foi o melhor cuidado, a melhor atenção, a melhor orientação. Agora, se o filho já crescido, vamos orar, vamos refletir e pedir ao Pai uma oportunidade bendita de nos reconciliarmos com aquela alma. Esta aproximação agora, com o espírito mais crescido, mais adulto, vai ser mais difícil, mais dolorosa, mas são as consequências das nossas escolhas. A vida é uma constante ação e reação. O mundo é a consequência daquilo que escolhemos. Então, às vezes, essa aproximação vai ser mais difícil, mais dolorosa, mas jamais deve nos alcançar sem forças alguma. Não vamos esmorecer. E levar a criança ao centro espírita pode ajudar? Ajuda em muito, né, Nena? Ajuda em muito. Os meus filhos, os dois filhos, desde muito pequeno, já foram ao centro espírita. Nós, eu e a minha esposa, a gente, entre nós, brincamos assim: ó, a criança, quando ela conseguiu parar com a coluna ereta, já está na hora de ir no centro espírita. Porque ela já para na cadeirinha. Então, ela já pode aprender, ouvir, tomar o passe, aprender alguma coisa sobre a doutrina, pintar uma historinha. Então, ao longo do tempo, isso vai facilitando o trabalho da educação de uma maneira impressionante. A gente consegue se relacionar com todas as fases, com os filhos, na adolescência, na juventude. É muito mais fácil o trabalho de educação. Você foi educado assim, Velocinho? Eu fui educado assim também, na casa espírita, desde muito cedo. Eu venho de berço espírita. Fiz a evangelização espírita, meus pais deram um exemplo também e assim tem sido agora com os filhos. Sabe, Nena, esses dias eu estava chegando na nossa casa espírita, num sábado à tarde, que é o horário da nossa evangelização. E os meus meninos ficam lá desde as 2 da tarde até as 7 da noite, porque depois eles, que termina a evangelização, começa o teatro da nossa casa. Então eles ficam até as 7 da noite.
E o meu mais velho está com 21 anos. 21 anos. E eu estacionei o carro na sociedade, olhei a instituição e agradeci do fundo da minha alma aqueles que foram seus evangelizadores, porque eles escolheram uma boa proposta para estar aos sábados à tarde. Uma proposta com Jesus, com Cristo, consigo mesmos, e foram se criando dentro dessa proposta, me auxiliando enormemente na tarefa educativa. Então eu parei com o carro, olhava a casa e agradecia a bênção daquela casa nestas tardes que contaram em muito para essas almas. Vocês ouviram que o nosso companheiro trouxe, acima dos ensinamentos adquiridos, exemplo da família e o exemplo que está dando. É isso que nós temos a agradecer você, porque está nos transmitindo uma religião com fé e certeza que o futuro é melhor. É verdade. Muito obrigada, Velocir. Eu que agradeço, querida Nina. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.